Um edifício histórico no centro de Paris ardeu durante a noite. Um tesouro inestimável pode ter ficado perdido para sempre. O Hotel Lambert é um palácio do século XVII na ilha Saint-Louis, que pertence ao irmão do emir do Qatar, que o comprou em 2007 por 60 milhões de euros. Nós temos um effondrement parcial. O telhado e as escadas ruíram parcialmente, por isso tivemos de atacar o fogo a partir de fora. O segundo problema que encontramos foi o facto do edifício estar em obras de renovação e por isso ter materiais perigosos, como por exemplo várias garrafas de acetileno. O fogo foi combatido toda a noite por 170 bombeiros e 50 veículos. O Hotel Lambert é uma obra emblemática da arquitetura de meados do século XVII e está recheado de obras de arte. O edifício tem tetos maravilhosos. Ao ver os bombeiros destruir o telhado à machadada, há certas questões que nos colocamos. As obras de renovação duram há já 2 anos. Não se sabe, por enquanto, a origem do incêndio.